Vamos dar um passeio? Minha filha! Que merda é essa?
Pode vir. Vem com tudo. Você vai ver o que ganha por insultar a casa de Dimitrescu. Hora de morrer! Você é mesmo perfeito. Esse castelo. Yeah.
Não vou aguentar até o jantar. E fiquei com medo de fazer mais de... Chave primeiro. Você estragou a caçada! Você não vai escapar! Você é minha presa! Minha! Doida! Seu forasteiro nojento!
Então nos encontramos. Eu não quero morrer. Chega de insetos. Cassandra! Cassandra! Não! Sabe quanto sangue e suor eu dediquei à criação dessas meninas? Você contraiu uma dívida impagável! Prazer ver que está bem. Como foi? Nem sinal da Rose. Eu... Fique à vontade para examinar as mercadorias. Insatisfeito? Eu acredito que seja um preço justo. Acredito... que tenha sido um bom negócio. Estava mesmo pensando em formas de passar o tempo. Você não quer mais? Não, não. Ficarei feliz em comprar de você.
Avise-me se encontrar alguma coisa de valor. Thank you.
Tá, eu devo conseguir dar no pé com isso. Homem idiota! Não adianta fugir! Você não vai sobreviver! Eu vou ficar pra sempre. Bem como a mulher. Como quiser. Como sempre, uma troca justa e confiável. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração. Agora você já era Ethan Winters! Você estragou tudo! Ah! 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 Ah!
Merda! Carne, osso, eu vou devorar você inteiro! Agora aparece. Agora combina com a de dentro. Tá maluca? Eu vou te conceder uma morte dolorosa. Você que é amaldiçoada. Eu vou cair fora desse lugar.
Unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita. À luz da meia-noite se erguem asas negras. Nós... Aí está você. Imaginei que fosse aparecer. Fiz tudo aquilo à toa. Será mesmo? Acho que você conseguiu algo de valor. Não sei se tem valor, mas... Ora, você tem sua filha nas suas mãos. O que disse? Que tal dar uma olhada?